11h21, estamos de volta com o programa da comunidade. Agora tem dica na tela do programa para você que está aí do outro lado. Quem vai te dar a dica é o Valdir, do Hipermeno. Olá, Márcia, é hora de ver os nossos clientes. Clientes que compraram, tomaram e aprovaram o Hipermemo. Veja o que tem a dizer o seu Antônio com relação ao nosso Hipermemo. Se não fosse verdade, se o Hipermemo não funcionasse de verdade, eu jamais teria continuado. Eu já estou com quase um ano que eu tomo. Isso é sinal de que eu me dei bem. A diabetes, ela sempre dava 200, 250. Eu cheguei a diabetes dar 340, né? E aí a diabetes agora está mais controlada, a diabetes agora é cento e pouco. Aliás, foi confirmado a artrose, né? Ah. E a artrose não apareceu mais não, né? Não senti mais dor, entendeu? Nos ossos. Cliente satisfeito. Sabe por quê? Eles estão tomando o verdadeiro ômega 3. Não se deixe enganar. Hipermemo é fonte de ômega 3 verdadeiro e original. Ele vem do salmão e vem direto da Noruega. É de peixes de águas geladas e profundas. Não aceite imitação. Compre agora o verdadeiro em nossas lojas. Na Grande Circular, no Shopping Cidade Leste. No centro, Floriano Peixoto 215. Fica embaixo ali do antigo Hotel Amazonas, pertinho do Rodway. Mas se quiser, é só ligar. 99430-4646. 99430-4646. Obrigada, Valdir. Olha só, você que está acompanhando o programa da comunidade, são 11h22. Eu já estou aqui com ela, com a secretária municipal de educação, Kátia Schweikart, que vai conversar conosco aí sobre como é que está a educação no município. E ela chegou aqui no nosso estúdio no momento que a gente estava conversando sobre a violência contra as crianças, principalmente essa violência que parte dos parentes, que parte daquela pessoa que tinha que dar carinho, que tinha que dar segurança, que são as mães, que são os pais, os parentes que estão tomando conta dela em casa. E aí a gente tem aqui uma série de coisas para conversar, principalmente fazer um balanço sobre como é que está essa educação infantil. Mas antes de a gente entrar nesse assunto especificamente, queria perguntar da senhora que lida todos os dias, que vê o progresso dessas crianças, que vê o progresso dessa educação. É difícil, não é? Trabalhar com uma criança, fazer com que essa criança renda na escola, cresça intelectualmente quando a família está toda desestruturada, agredindo essa criança, trazendo tanta violência para elas. É verdade, Márcia. Boa tarde para todos os nossos telespectadores. É uma alegria, muito obrigada. A Prefeitura de Manaus sempre agradece essa oportunidade da gente poder vir conversar um pouco dos nossos avanços em relação às políticas públicas, sobretudo essas tão importantes como educação e saúde aqui no nosso município, né? De fato, Márcia, nos últimos anos, durante essa gestão do prefeito Arthur, desde o primeiro mandato e agora que nós estamos no segundo mandato, nós temos avançado muito. Vocês sabem que a gente enfrentou 2015, 2016, ainda esse ano de 2017, talvez a maior crise da história política e econômica brasileira, né? A gente teve problemas com impeachment de presidente, queda da nossa receita em termos nacionais, estaduais. Uma crise mundial que inevitavelmente vai atingir. Refletiu na gente aqui. Bom, política de educação, como política social, ela depende de receita para que a gente possa investir. Mas Manaus teve uma particularidade. Apesar de tudo isso, nós crescemos. Como é que a gente conseguiu fazer isso? Com uma gestão austera e voltada especificamente para os verdadeiros sujeitos que são os protagonistas da educação. Então a gente se voltou prioritariamente para os nossos alunos da rede municipal e para os nossos professores. Com isso a gente conseguiu que na última edição do IDEB a gente tivesse sido a capital brasileira que mais tenha crescido no IDEB nas séries finais dentre todas as capitais. Então, como é que crise financeira você consegue enfrentar isso? Olhando para onde você precisa, de fato, investir. A gente se voltou para o pedagógico, trabalhamos muito na valorização dos nossos professores, na formação voltada para os nossos descritores mais problemáticos e para as nossas crianças. Agora, você tem toda a razão. A educação na escola, ela faz, na minha opinião, cerca de 50% da formação da pessoa. O resto é a sociedade, é a família e a gente, infelizmente,
tem uma série de condicionantes sociais que estão impactando muito a aprendizagem das nossas crianças. Seja a situação de violência, né? A gente está com um problema gravíssimo envolvendo tráfico de drogas, isso envolve muito crianças e adolescentes. E a gente tem realmente... Nas escolas, né? No entorno das escolas. É, sim, não dentro da escola. Não dentro da escola, mas o entorno. Então, hoje a gente tem pensado muito que a gente precisa avançar para o que a gente tem chamado de territórios educativos. A escola sozinha não consegue. A gente tem melhorado muito na qualidade da oferta do nosso serviço. Temos avançado no compromisso, no comprometimento do nosso conteúdo. Você sabe que quando eu cheguei para a CEMED em 2015, nós cumprimos apenas 67% do currículo. A gente não monitorava isso com qualidade. Hoje, a gente tem exatamente o quanto a gente está cumprindo. A gente acompanha e tenta suprir quando, agora, por exemplo, de novo enfrentamos um período eleitoral, tivemos algumas escolas, 223 ficaram sem aulas durante 2 dias. Isso tem um impacto. Com certeza. Então a gente está tendo que suprir isso para garantir o direito desses meninos terem um currículo dado e a gente acompanhar onde é que eles estão, de fato, com dificuldade para apoiá-los, né? Estamos aí nos preparando para uma nova Prova Brasil, que vai acontecer agora em novembro, cujo resultado vai nos mostrar o quanto nós conseguimos, de fato, ensinar para as nossas crianças, o quanto elas estão conseguindo aprender. No ano que vem, a gente vai ter o resultado do IDEB. Agora, para poder ter todo esse cuidado com as crianças, para poder ficar atento à sociedade e, principalmente, ver essas crianças progredindo, é impensável, óbvio, uma sala de aula sem o professor. Então, valorizar o professor é fundamental para que essas crianças cresçam. A gente tem aqui uma informação maravilhosa que eles já estão recebendo uma progressão no salário. 1.500 professores. Isso. Desde que nós chegamos à secretaria e a crise nos empurrou para isso, a gente precisou escolher algumas prioridades. E a gente priorizou os sujeitos de educação, professor e aluno. Então, dos professores, nos últimos anos, a Prefeitura de Manaus manteve os reajustes na data base durante os últimos 3 anos. Esse ano, a gente não tinha projeção do orçamento porque a Prefeitura estava muito próxima ao limite prudencial da sua folha de pagamento. Mas nós tínhamos um déficit de uma demanda reprimida de progressão por titularidade. O que significa isso? Nossos professores, que já ao longo desses anos vinham passando por mestrado, doutorado, de pós-graduações diversas, a nossa rede municipal se preparando, né? Altamente qualificada. E a gente estava com essa demanda, com esse direito represado, sem poder fazer jus a isso, essa conquista deles. E agora, bom, não pudemos dar o reajuste na data base, mas nós garantimos, isso foi uma determinação do prefeito, trabalhamos no enxugamento dos nossos contratos para dizer, vamos pagar a progressão por titularidade que estava represada. E nós conseguimos, graças a Deus, a partir desse mês, os professores, mais de 1.500, receberam já a progressão por titularidade. E não é só essa que a gente está trabalhando. Nós vamos dar, até o final desse ano também, a progressão por tempo de serviço. Isso vai chegar a mais de 10 mil profissionais da educação básica municipal. Não serão só professores, também técnicos administrativos que também estão aguardando sua progressão por tempo de serviço, que não vinha sendo concedida nos últimos anos. Nós vamos garantir esse ano ainda para todos esses profissionais. Porque, gente, olha... Eu sempre digo assim, quem trabalha com saúde, quem trabalha com educação, são profissionais que têm uma missão que é uma carga bem pesada. Muito. E só que assim, essas pessoas precisam comer, precisam se alimentar, precisam custear suas famílias e a gente não pode pedir que ninguém trabalhe só por missão. Então, esse reajuste, essa progressão, esse reconhecimento aos professores, que são peças fundamentais em qualquer idade, em qualquer momento, em qualquer área, em qualquer fase da vida da pessoa, esses professores precisam realmente ser reconhecidos. Com certeza. E motivados para que a gente continue melhorando, né? Com certeza. E uma coisa que a gente sempre gosta de lembrar é que o compromisso efetivo da Prefeitura de Manaus com a educação básica, com os professores, com essa categoria, ele é nacionalmente reconhecido. Nós hoje pagamos aos professores 70% acima do piso nacional do salário. Então, nós somos um dos poucos municípios no Brasil que mantemos, além dos salários em dia,
dos reajustes nos últimos anos anteriores, nós estamos muito acima do piso nacional. Então, quer dizer, há um esforço efetivo da Prefeitura de Manaus, do prefeito Arthur, de que a gente olhe para essa categoria com muito cuidado, porque ela, de fato, é a responsável ou a única possibilidade que a gente tem de sair desse estado caótico de coisas que a gente está percebendo, seja na política, seja na economia, né? É, seja na política, seja na economia, seja na segurança, porque se o jovem vai para a rua porque não consegue ter um bom emprego ou uma perspectiva de uma boa vida, ele acaba se envolvendo com drogas, acaba se envolvendo com crimes. E a educação é a base para tirar essas pessoas dessa vida toda. Isso. E a gente também tem uma outra notícia boa, que foi um empréstimo de 52 milhões de dólares, cerca de 167 milhões de reais, do Banco Interamericano de Desenvolvimento, para poder dar essa melhorada, criação de centros integrais para a infância, para as crianças. Como é que vai ser esse preparativo e como é que vai ser esse trabalho todo? Nossa, essa talvez seja a maior novidade para a gente esse ano. A gente vem batalhando há 3 anos para conseguir esse financiamento. Foi um esforço grande de todo o município, de vários secretários, Secretaria de Finanças, um empenho pessoal do prefeito para que nós pudéssemos obter esse recurso. Para que é que ele se destina? Bom, o programa, que chama Programa de Expansão e Melhoria da Rede de Educação Municipal, ele tem 4 componentes. O componente 1 é que a gente vai estar agora com esse recurso dando um pontapé mesmo, que é a construção de 29 unidades escolares, desde creches, escolas de ensino fundamental e de educação infantil. Então, serão 29 novas unidades modernas que estejam em consonância com as competências e habilidades da educação do século XXI, porque a gente sabe também, que a gente sempre tem debatido isso também, nós que somos da educação mesmo, que nós estamos com as nossas escolas no século XIX, os professores estão no século XX, os alunos no século XXI. Então, são muitos desafios que a gente precisa enfrentar para compatibilizar essas dimensões e produzir conhecimento de qualidade. Então, esse componente 1 nós vamos agora alavancar. Já estamos com os projetos em andamento, arquitetônicos, vamos trabalhar nos projetos executivos, o contrato já foi assinado. Agora, o PROEMEI não envolve só a construção de escolas, a gente tem também um componente voltado para a melhoria da aprendizagem dos nossos alunos. A gente já vem desenvolvendo há 2 anos uma parceria com o Instituto Ayrton Senna para reforço escolar. Nós temos avançado muito no programa Mais Educação também, com o Ministério da Educação, que proporciona o contraturno, uma série de atividades para os nossos alunos do município no contraturno, e a maior parte delas voltadas para o reforço, para ajudar isso os alunos. Isso é o que eu ia perguntar também, porque como a gente está falando aqui sobre estrutura de família, o menino vai para a escola, o professor vai passar a tarefa, porque é onde você vai fixar o que você aprendeu na escola, chega em casa, não tem ninguém para cobrar a tarefa, não tem ninguém para corrigir junto com ele a tarefa, para ensiná-lo, para reforçar esse estudo que ele aprendeu no período da manhã, no período da tarde. Então, ter esse reforço também é fundamental. É fundamental. Agora, a gente continua dizendo, Márcia, e eu aproveito muito essas oportunidades para pedir assim, o apoio da população pelo seguinte: você precisa se interessar pelo que seu filho está aprendendo. É incrível que poucas vezes eu tive reuniões, visito muito escolas, reuniões com as comunidades, com pais, em que eles nos questionam sobre o que os meninos estão aprendendo. Sempre nós somos cobrados por outras questões, mas quase nunca pelo aprendizado. Então não adianta a gente estar cada vez melhor na oferta do serviço quando a família não nos apoia. Não é para ensinar o menino, é apenas para propiciar que em casa ele tenha um lugarzinho, por mais simples que seja, e um momento para fazer a sua tarefa. E que o pai, a mãe, a avó, o tio, aquele que cuida da criança, pergunte para ele o que você aprendeu hoje na escola, o que está sendo feito na sua escola, para que eles possam sentir que aquilo que eles estão fazendo esteja de fato sendo valorizado, e assim o conhecimento vai sendo verdadeiramente produzido. Então a escola sozinha não faz tudo. É preciso muito dessa colaboração. Preciso que as famílias se envolvam cada vez mais com a escola, da vida das nossas crianças, e com isso a gente vai mesmo avançar cada vez mais numa educação de qualidade em Manaus.
Secretária, muito obrigada. Obrigada mesmo a vocês pela oportunidade, viu? A gente é sempre importante a gente receber aqui. Eu gosto muito de falar com os secretários, gosto de falar com as autoridades que representam a gente e que são o poder executivo em movimento, porque a gente fala muito de poder executivo, mas como é que executa tudo? Executa por meio das secretarias, executa quando a gente conversa com os secretários municipais, secretários de saúde. Então é extremamente importante, é fundamental que a gente tenha essa conversa para a gente poder ter uma ideia de como é que está a nossa educação e principalmente dizer aqui que a escola não é responsável pela educação doméstica, a escola não tem condições de transformar a criança em gênio. Quem tem essa condição junto com a escola é a família precisa ter essa dedicação, precisa ter esse impulso. Isso, precisa. Né? A escola, ela reconhece, ela enxerga, muito. Né? E a gente está cada vez mais tentando fortalecer esse elo, sabe? A gente já sabe, tanto o controle social do que nós fazemos é muito importante, quanto está sempre, cada vez mais próximo das famílias, orientando, apoiando. Nós estamos tentando buscar sempre os alunos faltosos, tentando reduzir a distorção idade de ano, e a família precisa estar junto com a gente nessa luta diária pelas nossas crianças, pelo direito da criança a aprender. É um leão todo dia. Todo dia. Mas é uma alegria muito grande. É, né? É. Muito obrigada, secretária. Obrigada, vocês também. Você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, são 11 horas e 37 minutos. É nesse momento que eu peço de você aqui, para rapidinho aqui, que tem uma dica para você que eu vou dar aqui na tela. Vem cá comigo, vem. Olha só, os benefícios do ômega 3 você já conhece. Agora, o que você precisa saber é que nem todos os ômegas 3 são iguais. Por isso, eu recomendo para você o ômega 3 da Divicon Pharma. O ômega 3 da Divicon Pharma tem qualidade comprovada e produzido com as melhores matérias-primas e dentro de um rígido controle de qualidade. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Há anos eu tenho tomado ômega 3 e não tinha obtido resultado. Comprei, então, ômega 3 da Divicon Pharma, porque me falaram que tinha melhor qualidade e maior quantidade de ômega. Não deu outra. Agora os meus exames estão normais. Ômega 3, só da Divicon Pharma. Viu só? O ômega 3 da Divicon Pharma possui a quantidade ideal de ômega que você precisa diariamente. E tem mais, na compra de um frasco como este aqui, você ganha 50% a mais e não paga nada mais por isso. Ômega 3 da Divicon Pharma está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais na rede de drogarias Farmabem. E ao chegar à farmácia, não se deixe enganar, exija ômega 3. O verdadeiro ômega 3 é só da Divicon Pharma. 11 horas e 38 minutos, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Eu já tô com fome, viu, minha gente? Porque eu acordo cedo, né? Só até comer uma maçã de começar Ai, o programa, delícia. Mas a gente chega aqui, olha com o que, que a gente se depara. Edi! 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 Edneuza, né? Você? Edneuza. É, não vem com essa história não, que eu já conheço, ó. A Edneuza, ela é... Na realidade, a Edneuza nem é... Porque o vegetariano... É meio complicado de explicar, porque assim... quem acompanha meu Instagram viu que eu não como carne, não como frango. E tô quase largando peixe, né? Porque eu sou apaixonada pela culinária vegana e culinária vegetariana. E a Edneuza, que tem um restaurante chamado Edi Sabor Natural, é especialista em fazer comida vegana. Por que, que eu digo vegana? Porque não tem nada de origem animal. Tem fotos aí, né? Vamos ver as fotos aí? Não, não tem foto, né? Vamos falar do que tá aqui primeiro. Tá agora. Pronto, apareceu, olha. Um lugar de alimentação saudável. Olha aí, um lugar de alimentação saudável. Toda quarta-feira, a Edi vai estar aqui comigo, aqui com a gente, aqui com o programa da comunidade, para ensinar para você o seguinte. Comida é remédio. Sim, não é, Edi? É remédio. Por que comida é remédio? Porque através da alimentação, você vai poder ter uma qualidade de vida melhor. Né? Às vezes nós damos importância para muitas coisas, mas a saúde é muito mais importante do que acho que as outras coisas aí. Porque quando a gente tem saúde, a gente consegue as outras coisas, não é? E quando a gente está doente, quando a gente não consegue fazer nada. Aí fica bem difícil. Então, a nossa alimentação ela deve ser o nosso remédio. Nós temos que ter ali bastante... A consciência de que a gente precisa ingerir alimentos saudáveis, alimentos sem gordura, alimentos... A proteína animal com gordura, com tudo aquilo, faz com que o colesterol acabe sendo alterado e vai piorando tudo. Então, a ideia da Ed aqui
trazer para a gente, a nossa ideia de trazer o quadro da Ed para cá, de a gente conversar sobre isso toda quarta-feira, é justamente dizer para você que o programa da comunidade, ele é envolvido com a melhoria da sua qualidade de vida. Não é à toa que a gente faz parcerias como, por exemplo, o Manaus Mais Saudável, né, que é um programa de emagrecimento, um programa de conscientização corporal e um programa de melhoria na qualidade de vida. E inevitável que a gente também fale de alimentação. Me explica como é que é aí a natureza da tua comida. Então, a nossa alimentação é baseada mesmo em vegetais, não é? Sem nada de origem animal, nós trabalhamos. E é que hoje eu trouxe o canelone de abobrinha com a proteína de soja. Uhum. Nós trouxemos uma quiche aqui de tomate seco, que fazemos também sem nada de origem animal. Nós fazemos um requeijão de macaxeira, que ali vai substituir ali o queijo, né? Que normalmente é feito esse quiche com queijo. E o bolo de prestígio também, sem nada de ovo. Leite de origem animal, aqui é um leite de origem vegetal. Eu vou bagunçar aqui só um pouco, só pra você ter uma ideia aqui dentro, ó. Dá pra mostrar aqui, Carlinhos? Aí o coco quem tá também, pegando aqui? Bem natural, o coco que a gente utiliza. Procuramos, assim, utilizar os alimentos mais naturais, né, possíveis. E olha, você que tá aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, esse vai ser o nosso agora premiado de toda a quarta-feira. É, você que ligar pra cá e disser, como é, diretor, eu quero comer na Ed Sabor Natural... Não diga alô, diga Ed Sabor Natural, vegetariano, né? Isso. Ed Sabor Natural, vegetariano, um lugar de alimentação saudável. Olha aí, presta atenção, vou repetir, hein? Ed Sabor Natural, vegetariano, lugar de alimentação saudável. Você vai ganhar lá um vale-almoço com direito à sobremesa, e as sobremesas dela também são deliciosas, olha só isso aqui. E direito à bebida também, porque até o suco de lá não é de qualquer jeito não, o suco não. É todo planejado, né? A gente tem sabe... açúcar, bem natural mesmo, mas tem é suco saboroso. Da beleza. Tem suco da beleza, que é pra pele, fica mais bonito, tem o suco também pra gripe, quem tá resfriado, com gargantinha. Pra dar energia. Tem também o suco, temos o detox e outros sucos que são saborosos. E olha, gente, na semana que vem ela começa a ensinar, dar dica de alimentação, pra você aí de casa aprender a fazer uma comida saudável, uma comida vegetariano e uma comida que vai te dar vida, vai te dar muita alegria, vai te dar vida e qualidade de vida. São 11 horas e 42 minutos, a gente vai para um rápido intervalo, daqui a pouco a gente está de volta, mas ela continua com a gente aqui, que a gente tem um agora premiado hoje especial. Fica ligado! Música.